Olá, preciosas do canal. Preciosas e preciosos também, que a Jana tem preciosos que vem fazer as compras, né? Das lojas aí. Hoje a gente tá aqui na Labella Modas. Olha só, moda feminina pra você que é atacadista, somos fabricantes. Olha, temos promoção, menina. Macaquinho a R$ 20. Olha que chique esse. Todo charmosinho, um pra um. R$ 20. Agora dia das mães chegando, vem presentear aqui a sua mamãe, vem fazer suas compras, que é oportunidade para você que vai empreender. Uma ótima dica aí para vocês em compras. Olha só, esse também é 20? 20. Olha esses quatro modelos aqui, aquele também, né? Quatro modelos a R$ 20 aqui. Aqui sempre tem muita oportunidade para vocês, menina. Olha só. Muito vestido, macacão, somos fabricantes e enviamos para todo o Brasil. Tem essa comodidade de você receber aí na sua casa, na sua loja. Olha só, do seu estado. Pode nos chamar aqui através do WhatsApp. Vou passar o WhatsApp aqui da loja, o Instagram também. Fala com o Márcio, tá? Estou aqui no Shopping Carnot, box 35 e 37. Labella Underline Moda 4153 é o nosso Instagram. Olha só, temos a xadrezinha que chegou com aquela manguinha flé também. É plus size essa aqui, né, precioso? Até o 52 está de quanto essa? R$ 20 essa cara. Nossa, gente, olha que barato. No plus size, até o 52, R$ 20. Temos também a calça do P ao G1. Ela é aquele cotton jeans, né? Cotton jeans montaria. Olha que luxo, gente. Cotton jeans montaria. Tem bem preto, grossa, não fica transparente. Preto e azul jeans. Preto e azul também. Tá de quanto essa? Tá 30 também. R$ 30 no atacado. Olha só, chegou bastante novidade, meninas. Olha só, meninas. Esse macacão transpassado, todo luxo, amarrando na lateral. Esse aqui, ela é aquela manga 3 quartos, tá? Dá pra você puxar, dá pra você ficar assim, olha. 3 quartos também, bacana, né? E ele tem bolso, olha, com bolso. É viscolaicra, aquela 100% pura, tá? De qualidade. Olha só, menina, temos esse elásticozinho aqui pra vocês que são mais fortinhas. Que essa aqui vai dar até um 48, né? Mais ou menos. Tá de quanto o nosso macacão? 38 atacado. Olha, 38 no atacado. Chegou liso, muito bacana. Nossas blusas também, olha que luxo. Olha só, blusinha em viscolaicra também, aquela 100% de amarrar. Essa aqui, as nossas blusinhas vão estar... R$ 20. R$ 20, né? Lisa e estampada. Lisa e estampada. Olha, toda a calça flare. Olha que luxo, animal print. Do P ao G1. Que aqui eles trabalham com P ao G1. Olha que bacana. Essa calça toda luxuosa. Tá de quanto, amigo? R$ 30. Ó, R$ 30. Aqui na loja a gente aceita cartão, né? Cartão de crédito e débito. Ó, crédito, débito. Vem pra loja. Mais um vestido aqui maravilhoso. Ele ombro a ombro. Temos aquele elásticozinho aqui, ó, pra dar aquele caimento se você quiser puxar e ou deixar ele manga longa, tá? Tem esse detalhe, ó. Vendo? Dá pra você usar manga longa ou fazer uma subidinha aqui. Põe também ou ombro a ombro, ou também fica mais comportada, as meninas que não gostam. Dá pra você usar das duas maneiras. Aqui é bem eclético. Vestido longo, meninas. De quanto o nosso vestido longo? 38. Olha, temos uma fendazinha na lateral, mas bem sutil, tá, meninas? Não é aquela coisa que não dá pra você usar, não. R$ 38. E olha esse outro aqui com várias estampas, né? Todos esses aqui, muitas estampas pra vocês. Esse aqui também de amarrar longo. Temos bolso também, temos esse detalhe, é bolso também. Esse tá muito charmoso, menina. Olha aí, ó. Dá pra você usar manga solta, manga puxada, da maneira que você quiser. Bacana, né? Os nossos longos tá de R$ 38. Olha aí, ó. Tem midi? O midi tá quanto? 28. Ó, o midi tá 28.
temos vários modelos para vocês. Camisa, nossa camisete aqui tá de quanto? 25. Ó, 25 as camisetes, também com várias estampas, meninas. G e GG. Até o GG, dá um 44, 46? 46, legal. Até o 46 dá, porque é viscolaica, né, meninas? Olha a nossa calça, que linda é essa. Gente, é uma pantalona, né? Muito chique, com bolso. Aquele estilo, assim, bem bacana, com bolso. Olha que chique. Esse aqui dá pra você, que é moda executiva também, que trabalha em escritório. Escritório, deu um traço. Olha só, tá de quanto ele? 25. R$25. E aquela nossa calça também muito charmosa, que é em bengaline, é? Bengaline. Olha, uma com chá, tá? Ó, com chá, com ilhózinho pra amarrar. Temos bolso. E aquela... barra italiana. Barra italiana, que é muito chique, gente. Tá usando muito essa barra italiana, que deixa aquela coisa mais clássica, né? Olha só, muito chique. Essa aqui vai até que tamanho? Tem do P ao G, o G dá uns 50. Ó, o G dela dá até uns 50. Dá até você ir pra, pra Jana, que usa 48, 50, tá, menina? Então, temos várias cores, né? Tá de quanto? 38 atacado. 38 no atacado. E a nossa blusinha também. Olha que charmosa. Blusinha com alça. Olha, alça grossa. Aí, aberto aqui no ombro pra dar esse charme. Manga longa. Temos várias estampas também, né? Lisa. De quanto? Tem Lisa. A R$20, né? As nossas blusas a R$20. E todas elas têm estampas e Lisa também, né? Olha só. Ó, vestido midi. Aquele vestido midi tá quanto? 28. Da borboleta temos bastante. Gente, tem um saia longas. Uma mais linda que a outra também, a partir de? 28. Olha só, vestido longo são 38, né? 38. Bacana. E muita promoção. Vem pra loja, você vai se surpreender com a nossa fabricação. Olha, menina. Olha a quantidade de cores. Olha aí, ó. Temos, olha, tudo separadinho, tudo padronizado. Olha que luxo. É bacana pra você. Agora é dia das mães, é pra você que vai empreender, você que vai começar a revender. É oportunidade, é Labella Modas. Aceitamos cartão de crédito. Qual o horário de funcionamento? Das 2h30 às 2h da tarde. Olha só, nas nossos modelos aí, ó. Viram? Na nossa modelo aí, todos no Instagram, tá lá nos nossos modelos. Corre lá para o Instagram, Labella _ Moda 4153. E você vai ver os nossos modelos maravilhosos. Pode entrar em contato também pelo direct, tá, menina? Beijos. Até o próximo vídeo aqui na Labella Modas.